A Roadstar apresenta a sua linha de câmeras de ré universal RS121BR e RS122BR. Muitas vezes fatores dificultam a visão do motorista na hora de estacionar seus carros, causando acidentes. São comuns pequenas colisões em outros veículos na hora de estacionar, principalmente em vagas apertadas. Porém, outros fatores também podem ocasionar acidentes, como objetos que estão atrás do carro, pedras, pequenos postes, paredes, entre outros. E até mesmo pode ser ocasionado um atropelamento em pessoas distraídas, crianças, pessoas idosas e animais que acabam passando por trás do carro, ao qual o motorista não consegue visualizar. Para auxiliar na hora de estacionar e evitar tais problemas, o uso da câmera de ré virou um acessório fundamental. A Roadstar, pensando na segurança e na comodidade dos motoristas, desenvolveu as câmeras de ré RS121BR e RS122BR, com alta tecnologia e em materiais resistentes à chuva e a temperaturas que variam entre os 20 graus negativos e 70 graus positivos. Possuem um grau de visão de 170 graus, até mesmo em ambientes de baixa luminosidade. São compatíveis com todos os modelos de carros e estão disponíveis no modelo borboleta e tartaruga, podendo assim serem fixadas nas condições que mais adequam ao seu veículo. São conectadas ao sistema de vídeo que você utiliza no seu carro, quer seja no retrovisor com tela ou aparelhos com tela e entrada auxiliar de vídeo. Roadstar, nessa marca você pode confiar. Venha fazer bons negócios!